Muitos aplausos para receber meu amigo, meu irmão, Igor Guimarães! Ai, a dona Ivone Lara. Ai, gente. Vamos ver aqui o tema maluco pra gente divertir a beça. Eu te odeio, garoto. Cadeia alimentar. O que é isso? Você sabe o que é cadeia alimentar? Ah, cala a boca, garoto. Você tá querendo saber mais que eu? Cadeia alimentar é um negócio difícil. Eu joguei verde pra colher maduro. O que é a cadeia alimentar? Você não sabe. Acabou o show, obrigado. Boa. Ai, adoro a criançada, viu? A cadeia alimentar, garoto, não é isso que você tá pensando. Não é, não! É que tem assim, tem a lontra tá lá. Na floresta. Sempre é a mais otária, né? Aquela cara de pelúcia, imbecil. Ela tá lá, tô aqui no Sesc, nadando. Dando cada timbum maluco, né? As lontras são solitárias, então ela tá se masturbando. Aí o jacaré fala, ele faz assim. A lontra lá dando bobeira, eu vou comer ela. Aí ele vai lá, morde o cu da lontra. E aí ela sai, ai, minha hemorroida. Sai correndo. Aí ela fica muito doente, assim, doente, e dá aquela infecção. Você já pegou infecção anal? É horrível. Dá pus, coceira. A mosca do varejo vem em cima. Você nunca viu uma mosca varejeira, né, moça? Tem uma cara que mora dentro de um plástico bolha. Aí dá aquela bicheira pesada no cu da lontra, né? Aí ela não tem antibióticos, porque ela não frequenta a Ultrafarma, que tá no coração da gente. Aí vai comendo, a perna dela cai, ela morre. Aí vem os bichos da floresta e come aquela... Urubum, vem e come. Galera! Olha, promoção no iFood. Aí vem urubum. Vem criança que nem você, do mato pobre, e come carniça. E aí, o que acontece? Esses animais que comeram, tem dor de barriga, porque comer carniça é uma coisa ruim. Não sei se já foi no Bob's. É a mesma coisa. Dá aquela coisa ruim na barriga. Aí os animais na floresta vão lá defecar na piscina do Sesc. Esse é a cadeia alimentar. Se eu soubesse que era uma aula para crianças, eu não tinha vindo. Eu não sou a professora Helena. Vamos lá. Turismo espacial. Você sabe o que é turismo espacial? Agora você tá com medo, né? Tomou um socão de conhecimento. Tá pisando em ovos. É assim. Por isso que as crianças não perguntam na escola. Porque a professora já vem com 7 pedras na mão. Professora, 2 mais 2, vai se fuder, ó. Você não sabe o que é isso? É burro. Aí a criança fica acanhada e apanha. E vai fazer o quê? Turismo espacial. O turismo espacial, garoto, você gaguejou, mas eu vou te explicar. Hã? Você está limitado. O turismo espacial já tá indo em outras estações. Tá que nem a Linha Lilás. Deu a louca na estação. Já tá indo para lugares nunca antes imaginados. Não sei se você já andou na linha amarela, que é aquela top. Que você vai na frente, você acha que você tá guiando, né? É uma grande Comic Con brasileira.
Aí o turismo espacial é mais ou menos isso, só que com a chance de você morrer é muito grande, né? Porque quem vai pro espaço nunca mais volta. Eu sei que eu tenho uma amiga que foi pro espaço. Chama Drogados. Você é amigo dele? Mas é criança igual, eu odeio igual. Não abriu a boca, mas eu tô com ódio mortal. Recomendo turismo espacial. Tá rindo o quê, garota? Mas o turismo espacial tá crescendo. Parabéns a todo mundo que tá da NASA, né? Levar a cachorro. Turismo espacial. Carrefour faz com cachorro isso aí. Orelhão, tema bom. Você sabe que orelhão, né? Telefone no meio da rua. Olha que como as crianças tá tratando o orelhão por causa do iPhone, isso aqui. É um telefone no meio da rua. Tá no meio da rua, você tá andando de carro, tem que desviar da orelha. Menino, você é muito perturbado, você precisa de ajuda. O orelhão é coisa boa pro Brasil. O orelhão, sabe o que é? Você faz... É uma orelha grande. Vamos pra briga. O orelhão, meu amigo, era o iPhone dos antigos. Esse homem atrás de você é um homem bem velho, ele é antigo, ele sabe o que é um orelhão de verdade. O orelhão era o iPhone da época. Você ia lá e falava, nossa, que vontade de transar, tinha uma prostituta aqui, um número. Mas eu não gosto de mulher, gosto de pênis. Tem a travestim, tava ali em si. Aí você ligava. Você não tem crédito? Eles deixam resto de crédito em cima, assim, pra você pegar, pôr e fazer uma ligação, ligar pra polícia e falar, eu tô sendo assassinado aqui. Agora, você no iPhone, o que tem? O que tem no iPhone? Garoto, você vai tirar 0, você nunca vai ser ninguém no Enem. Mas o mais legal do orelhão é quando tinha 2 orelhão, né? Um de costa pro outro, que você ia assim, encostava atrás do orelhão, assim. O orelhão tá aqui, né? 2 babas. Você vinha assim, tirava uma foto de anjo. Garoto, o show é meu, você quer vir aqui? Nossa, que ódio desse garoto de mocassim aqui na frente. Essas crianças tá acabando com o Brasil. Porque o celular tá acabando com a criança. O orelhão que era bom. Você falava pro seu filho, vai lá no orelhão. Aí ele se perdia e não voltava mais. E não tava aqui no show. Se tivesse continuado, olha, vai no orelhão, mas mãe, não tem telefone não, acabou o crédito. Vai longe. Vai longe. Mãe, tem orelhão aqui na esquina. Não, vai lá em Pinheiros. Mas mãe, vai, tô mandando. Bons tempos esse do orelhão. Você podia mandar a criança embora da sua vida. Acendeu a luz ali, eu ia dar na sua cara, mas graças a Deus. Isso foi salvo. Palma pro como é que você chama? Gabriel. Palma pro Gabriel! Ai. O anjo mais pau no cu é o Gabriel. Olha, Maria, você tá grávida, viu? Nossa, que notícia top! Só traz informação que prejudica. Olha, você tá grávida, viu? Não é retenção de líquido, não, viu? Nossa.